Ao tentar encontrar as palavras que pudessem expressar tudo que eu sinto por você, me peguei na certeza de que minha gratidão a Deus e a você estão além de qualquer coisa que eu pudesse dizer hoje. Escrevi então tudo o que hoje eu te prometo. Eu prometo te amar como Cristo, te amar como a igreja ama Cristo. Eu prometo te respeitar e me submeter todas as vezes que tivermos opiniões diferentes. Estou muito feliz, agora chegou o nosso tempo e começa uma nova história. Dou graças a Deus por este dia. Eu te amo muito, você não sabe quanto, te amo tanto e dou graças a Deus por este dia. Te amo muito, amor. Entre mingau de farinha láctea e café do Havaí, creio que vamos viver grandes aventuras. E em todas elas, o que eu mais quero é te fazer sorrir. Não só porque você tem a risada mais contagiante de todas, mas porque quando você sorri, eu me sinto no céu. Oi, meu amor, eu tô tão feliz. Na verdade, quando eu entrei aqui, eu só podia lembrar do que você sempre diz. Deus realmente nos ama. E eu sinto a presença de Deus nesse dia, talvez como nunca antes. Tudo tá perfeito, do jeito que a gente pediu, do jeito que a gente queria, na verdade, muito melhor. E eu sou muito grata a Deus, porque você é a expressão do amor de Deus pela minha vida. E eu te amo com todo o meu coração, mal posso esperar pra te ver. Ainda lembro daquele primeiro dia que eu disse sim, quando Deus falou do lado no meu coração, eu nem te conhecia direito. Mas Deus me disse, esse é seu marido, e eu acreditei, e hoje nós estamos aqui. E o maior prazer da minha vida é poder ser sua esposa. Te amo. Deus escreve amor de uma forma tão diferente da maneira dos outros descreverem. As pessoas dizem que amor é dizer eu te amo, mas biblicamente amor é muito mais. Muita gente desistiu e perdeu o melhor.
mas aquele que persevera vai viver o amor, esse amor paciente, que dá colheita abundante, colheita de alegria, de romance, de vitória. Esse regalo que Deus me dejó, y de verdad prometo cuidarlo todos los días, amarlo todos los días, atesorarlo todos los días. Tú eres más hermoso, eres más que perfecto. No hay nadie como tú, te doy gracias a Dios, no hay palabras para expresar el amor que yo siento. Sé diferente en todo mundo, yo ya comencé. Parece que você carrega a essência do céu com você. Você é simples, você é doce, você é puro, você é ungido. Mais que palavras, que a gente pode falar todas as línguas, mas são as nossas atitudes que revelam o nosso amor. Before there's a girl at my side.